Bom dia a todos, então. Vamos começar nosso segundo encontro daqui do grupo da BC2 Tech. E a ideia é a gente se encontrar, né, uma vez por mês para conversar sobre as ideias de tecnologia, né? A gente tem aí um cronograma, mas a gente vai aumentando depois, né? Que é realmente a gente discute lá no grupo, né, da BC2 Tech, lá no grupo da WhatsApp. Quem não tiver pode pedir também para entrar, né? Mas aí a gente fazer uns encontros assim que a gente pode se ver um pouco mais, né? E conversar mesmo, às vezes, por vídeo. Fica legal. Então, hoje o Fernando. Então, Fernando, fica aí a seu critério aí, fica à vontade. Beleza. Bom, pessoal, eu acho que quase todo mundo já me conhece lá do grupo, né? Eu pensei em trazer hoje, fiquei com muita dúvida, né? O que eu trazia hoje. E vou trazer um tema quente, né? Só que, assim, o perigo de trazer uma coisa quente é que tem muita visão, muita opinião. Então, mas acho que a ideia é exatamente botar na roda as coisas, até porque eu não tenho tanta, assim, tanto estudo, assim. Tudo bem, no meu doutorado a gente envolveu ciência de dados, né? Mas é uma área que tem muita coisa hoje, né? Então, assim, sempre dá para a gente, às vezes, né, deixar passar alguma coisa. É muito complexa, né? Essa área de ciência de dados, machine learning, muitas áreas de aplicação, então, muita coisa nova surgindo, muita discussão, então, não dá tempo. Aí a gente vai ler filosofia e tecnologia, vai ler isso, vai ler teologia para coisa da igreja, às vezes não sobra tanto tempo, né? Para ler muita coisa. Mas aí é por isso que, assim, eu estou trazendo isso, eu vou fazer tentar fazer uma coisa rápida, né? Eu peguei esses slides que é de uma aula que eu dei no ano passado. Talvez eu passe alguma coisa mais rápida só para dar menos tempo, né? Talvez uma meia hora aí, 25 minutos. Porque aí eu queria ouvir o que vocês estão achando dessas coisas, né? Eu sei que o Kurka mesmo que está aí trabalhou com isso. E acho que tem pessoas mais de áreas de humanidades, mais de áreas de exatas, e eu acho que dá para fazer uma conversa legal, né? Eu até escrevi um texto que eu mandei essa semana lá, né? Que vai ser publicado no site da BC2, tentando até mesmo fazer essa ponte, né? Entre escritores aí da área mais de humanidades e outros mais da área de exatas, porque às vezes eu sinto muita falta, assim, dessa ponte, né? Assim, quando eu ia fazendo doutorado, eu via as questões sendo levantadas, assim, e onde que eu vou achar isso, né? Assim, alguém tratando isso em mais profundidade, traçando alguns links aí entre discussões que outros autores aí da humanidade já fizeram, né? Então, assim, eu coloquei desafios éticos e epistemológicos, né? Talvez eu foque mais no epistemológico, porque, assim, o ético vai embora também, né? Assim, só o ético já dá assim, cinco encontros, porque são 1 milhão de coisas que a gente pode discutir. Mas acho que vale a pena tocar, assim, na medida em que isso está bem relacionado com o desafio epistemológico. Epistemológico, eu quero dizer, assim, dificuldades na produção de novos conhecimentos, tá? Usando a ciência de dados. O uso da ciência de dados na ciência mesmo, né? Na pesquisa científica. E mesmo para algumas outras aplicações, por exemplo, medicina, né? Então, sistema de apoio à decisão clínica. Questão da confiabilidade, né, da verificabilidade, reprodutibilidade dos métodos envolvendo ciência de dados, que acho que a gente vai dar uma olhadinha, assim, porque foi uma coisa que me incomodou muito durante meu doutorado, né? Então, assim, se vocês quiserem entender essa fala aqui como eu falando mal do meu doutorado, talvez não esteja tão errado assim. Mas eu aprendi muita coisa, né, com isso, fiz o doutorado e tal. É que a gente acaba encontrando alguns problemas ali e vê que o pessoal não tá tão, assim, eu não sei se a arrogância é minha, né? É aí que tá, que acho que essa é a ideia de eu compartilhar isso. Mas, assim, a gente viu os problemas, não viu o pessoal tão preocupado com alguns problemas graves que estão acontecendo aí nessa área de ciência de dados e na pesquisa envolvendo aí machine learning, reconhecimento de padrões. Peraí, né? Mas o negócio aí publica tal, e meio que, não sei, né? Não sei se eu estou procurando pelo em ovo. É isso que eu vou tentar mostrar aqui para vocês, se procede ou não. E eu acho que se proceder, né, o que que a gente precisa fazer como cristãos, né, também assim, cristãos na ciência, né, assim, eu não vou trazer uma reflexão muito teológica nem muito de cosmovisão cristã aqui. Talvez essa palestra seja até um pouco mais assim técnica, mais desconectadas de assuntos tanto de fé e ciência, fé e tecnologia. Mas eu acho que é exatamente para soltar a pergunta, sabe?
assim, uma ética cristã, uma forma cristã de fazer pesquisa, de trabalhar. O que a gente deveria fazer diante de todos esses desafios, né? Desafios epistemológicos. Os éticos, acho que ainda é mais claro, né? Cristãos aí num cheio de desafios éticos com ciência de dados, privacidade, coisa assim. Mas mesmo cristãos na ciência, cristãos fazendo pesquisa com ciência de dados, né? Com os problemas que têm aparecido de verificabilidade, eu vou expor isso mais em detalhes, mas assim, como é que a gente vai fazer, né? Larga a pesquisa, né? Tinha momentos que eu pensei até em largar o doutorado, né? Mas eu continuei, falei, não, vamos fazer, porque pelo menos a gente entende um pouquinho melhor, até para depois vir aqui e falar alguma coisa para vocês, né? Mas eu acho que ainda estou longe até de entender 100% a coisa, né? Mesmo fazendo um doutorado, mesmo 4 anos trabalhando, tá? Com ciência de dados, aplicado lá uma área de neurociência, eu chego para vocês e falo, ó, gente, eu estudei, mas ainda não saquei a coisa totalmente, mas eu já vi alguns problemas. Não, será que eles procedem ou não procedem? Não sei, né? Então, só comentando aí rapidinho, introduzir, né? Mas, assim, o que a gente tem que prestar atenção, isso é uma coisa que, assim, eu sempre tento colocar o pessoal na BC2, tentar motivar o pessoal, né? Gente, quando você entra no laboratório hoje, o que você vê? Né? Um laboratório típico, a maioria dos laboratórios, né? Porque tudo bem, coloquei a foto de um laboratório com microscópio, né? Com amostra, esse laboratório ainda existe, tá? Mas eu não sei qual que é a impressão de vocês, não sei de qual área que vocês vêm, mas assim, o laboratório hoje é computador, tá? É bancada e computador. Assim, eu vi esse processo no meu laboratório lá na engenharia elétrica, né? O professor falou, ó, a gente não vai ficar coletando muita amostra, por exemplo, a gente vai pegar a amostra que vai vir de outros lugares do mundo e vai só processar, e processar, e aplicar método, né? Usar MATLAB aí, coloquei o símbolozinho, né? É só algoritmo, né? Machine Learning para tentar tirar insights desses dados. E eu fui vendo, no laboratório, assim, durante o meu doutorado, ele foi assim, o professor foi, meu orientador foi tirando todos os equipamentos que tinha lá, todos os brinquedinhos, né? Tinha uns tanques lá para fazer experimento de ultrassom, foi tudo indo embora, ficou só uma bancada com um monte de computador, um cluster computacional para rodar ali os experimentos, e a gente lá sentado inteiro programando, né? Mas assim, isso é uma mudança que está acontecendo na pesquisa, né? E o Rob Kitchen, esse livro aí, é um artigo, na verdade, né? Mas tem um outro livro também que eu vou citar, que ele fala que precisa de uma ampla reflexão crítica dentro da academia sobre essas implicações epistemológicas da crescente evolução dos dados, né? E a gente mal começou a tratar isso, porque está tudo indo muito rápido, né? As práticas de pesquisa estão mudando, e é aquilo que eu falei, assim, o pessoal não está, os filósofos da ciência, às vezes, não estão percebendo o que está acontecendo, que a computação, ela entrou na prática científica, né? A computação, a IA, os algoritmos, né? E às vezes você pega o filósofo lá trancado lá assim sem querer fazer uma crítica, né? Mas ele tá lá, a realidade do estudo científico, às vezes alguns assuntos, ele não tá vendo que está mudando, né? A gente está saindo de uma paradigma de laboratório assim desse tipo que eu falei e está indo para uma coisa mais de programação, né? E as implicações disso para a filosofia da ciência, né? Para questões aí de verdade, de correspondência, de coisa assim. Isso é uma área que assim, a gente está arranhando a superfície como humanidade, assim, né? Falando da humanidade em geral. Agora, como crente ainda, né? Nós cristãos ainda, para fazer uma avaliação dessa, eu acho que a gente tem que ser pioneiro, sabe? Eu acho que é aí que entra o nosso pioneirismo, né? A proposta da BC2 é a gente fazer esse diálogo entre fé e ciência, né? E a gente não pode pegar coisa de 50 anos atrás, 100 anos atrás, 200 anos atrás, ficar ali só olhando para aquilo, né? E não observar o que está acontecendo nas nossas práticas. Tanto porque, assim, a gente vê a galera aí trabalhando com isso, e às vezes pega algum livro de filosofia assim, mais antigo, de 200 anos atrás, e não consegue trazer para a realidade. Foi o que eu senti, sabe? Fazendo ciência, né? Essa foi parte da minha crise de ciência, porque eu vi uma coisa na minha pesquisa, ali programando ciência de dados e tal, e tal, e tal. E aí eu ia nos livros de ciência e fé e vi o pessoal discutindo Newton, discutindo Galileu, né? Que é importante, é básico, mas eu não conseguia fazer essa ponte, né? E falta essa ponte. Eu acho que assim, talvez a grande mensagem assim do que eu queria deixar nesse ponto, assim, que
não sei se vocês concordam, né? É que essa ponte precisa ser feita, né? E nós cristãos temos que ser espertos, ó, o negócio tá rolando aí, né? É, tem gente que tá falando aí do quarto paradigma de ciência, né? Então, assim, isso aí é um termo já comum, tem sido colocado, né? Então, o primeiro paradigma era, trouxe, da ciência moderna, né? Então, trouxe essa ideia de experimento, né? Ciência empírica. Você pega o Newton, Galileu e tal. Depois você já tem a ciência teórica, né? Que as leis lá da... Newton também, né? É, a mecânica clássica, eletrodinâmica e tal. Aí você já tem o terceiro, quarto. O terceiro, acho que já, a gente já está meio atrasado, né? Que é quando começou a simulação computacional. Então, a ciência começou a você usar o computador para simular, né? Então, dinâmica molecular e as implicações disso para uma filosofia da ciência começam a ser sérias. Pensado aqui, tá? Fazer bagunça. E hoje você já tem a Big Data Driven Science, né? Você coleta milhões e milhões de dados e você vai tentar detectar padrões nisso, né? Usa IA, usa classificador, machine learning, coisas assim, né? Então, quais são as implicações, né? Isso tem mudanças na forma que a gente vai pensar as questões básicas aí de verdade, né? De confiabilidade de científica, né? Assim, questões teóricas e questões práticas, né? De como a ciência vai ser feita. E assim, são dois desenvolvimentos que eu costumo colocar, né? Que surgiu esses métodos de inferência estatística, né? Que aí estão sendo usados muito em biomedicina, psicologia, né? E os métodos computacionais, que aí o pessoal tem esses dois termos, né? Que é a ex-comp e a ex-info, né? Então, a ecologia computacional, neurociência computacional, não sei o que computacional, não sei o que computacional, e a bioinformática, socioinformática, né? Eu não lembro, tem uma diferença entre os dois aí, eu não lembro, quando eu dei essa aula, eu estava lembrando disso, acho que. Esqueci. Exata. Eu acho que uma tem mais a ver assim com a gente modelar processos. Eu acho que a neurociência computacional, lembrei. Ela tem mais a ver com você modelar processos do mundo real, né? Então você cria modelos e vai rodando eles para ver o que eles vão dar para a gente. E outra é você já pegar dados do mundo real e tentar achar alguma coisa nesses dados do mundo real, né? Que eu acho que é a bioinformática, a socioinformática, né? E aí assim, fundamenta hoje o que a gente fala aí que é machine learning, reconhecimento de padrões, né? Mineração de dados. Reconhecimento de padrões é mais usado no termo, na área aí de engenharia elétrica, né? O pessoal mais de engenharia elétrica, os departamentos de pesquisa aí trabalham mais com isso. Machine learning é mais o pessoal da computação mesmo, né? Mas tem uma correspondência. Tem algumas diferencinhas também, né? Mas pegando aí num bolo geral, né? E assim, vai surgindo ferramentas, né? Assim, a gente trabalha mais hoje com MATLAB. O próprio fato de você ter muita publicação, né? Então, assim, curadoria de grandes bases de dados, né? Então, você coletar esses dados e dispor eles e padrões de dados e trocar esses padrões, né? Então, assim, não é mais o cientista vai lá, coleta os dados e analisa. Agora você tem um laboratório do outro lado do mundo que vai lá e coleta, né? Aí ele manda pra gente, foi o que eu fiz no doutorado, né? Tem um laboratório lá em Southampton, na Inglaterra, fazia lá os experimentos, né? Torturava os gafanhotos lá, pegava os sinais, mandava pra gente processava, né? Então, mudou um pouco a prática, né? Então, você tem que gerenciar a base de dados, tem que gerenciar a base de literatura científica, né? Busca avançada de dados, né? Integrar aí literatura com dados, o pessoal já tem umas pesquisas nesse lado aí, né? É o livrinho lá o Quarto Paradigma, né? O pessoal da Microsoft lançou um livrinho desse, bem otimista, assim, bem. Não, vai ser o máximo, vai ser o futuro e tal. Mas eles falam de alguns desses esforços aí, né? Que assim, que eles vão bem para as áreas de saúde e de meio ambiente, né? Então, assim, de agricultura, né? Que é o que eu falo, assim, Bacon falou, né? Da Francis Bacon, né? Que a ciência vai ser pesquisada para o alívio da condição humana, né? Para resolver os problemas aí da condição humana. É, de fato, as duas áreas maiores de investimento e pesquisa hoje, que é saúde e agricultura, né? Então, a gente vai resolver a doença e a fome, né? Então, assim, não é absurdo, não é de espantar que sejam os maiores investimentos em ciência hoje, né? Aí, assim, onde que começa, né, esse negócio de ciência de dados? O Bruno Latour, ele tenta fazer uma explicação, né? Ele tenta situar, por exemplo, desde da era das grandes navegações, que você tinha cartografia, né?
Isso aí está no livro dele, Ciência em Ação, um dos últimos capítulos, é bem legal. Ele lança uma base para a gente pensar nas motivações na origem da ciência de dados, né? Acho que eu não vou focar tanto nessas histórias, mas ele fala que assim, começava com os cartógrafos, né? O rei mandava o cara ir lá coletar informação e trazer de volta, e ele resumisse no mapa, e aí o rei conseguia ter uma visualização de informação, né? A visualização de dados dele, para ele ter uma ideia de qual que era o controle, o domínio dele, né? Mas aí depois ele fala do Tycho Brahe também, né? Que foi o primeiro cientista de dados aí da história. Ele coletou todas as inscrições, o material, juntou tudo, compilou tudo, e depois isso foi pro Kepler, né? Se não me engano. E o Kepler que processou, né? Mas ele fala que desde essa época já começa esse ideal de você coletar o máximo de dados, juntar no lugar e processar, né? E tirar alguma conclusão, né? E aí ele fala, né, que o ideal é atuar à distância, né? É controle à distância. Que aí ele fala assim, como que atuar à distância sobre eventos, lugares e pessoas pouco conhecidas, né? Então, resposta, trazendo para casa os acontecimentos, lugares e pessoas. Então, como é que eu trago isso para casa? Ele dá os exemplos, você anota no caderninho, você joga no formol, ou você grava no HD como um tanto de dados aí de uns e zeros, né? Como que eu vou fazer isso se eles estão distantes? Então, ele fala, a humanidade inventou meios, né, para tornar eles móveis, né? Então, assim, o formol, a inscrição do caderno, né? Você tornar essas coisas móveis, né, para você trazer para lá e para cá, levar para o laboratório, manter estáveis para que possam ser trazidos e levados sem distorções, decomposição, deterioração, né? E combináveis, né? Então, por que combináveis, né? Seja qual for a matéria que são feitos, possam ser acumulados, agregados ou embaralhados com um maço de cartas. Então, o que que ele fala aí? A quantificação, né? Então, você transforma aquilo em número e você soma, divide, mortal de costa, faz de tudo com essas informações e processa elas e resume elas, né? Para conseguir tirar algum insight disso, né? Então ele fala que a história da ciência e da tecnologia, porque para ele é tudo a mesma coisa, a história da tecnociência, né, é em grande parte a história da mobilização de qualquer coisa que possa ser levada a mover-se e embarcar numa viagem para casa, né? Entrando num senso universal, né? E aí ele vai explorando isso, ele fala que assim, que a tecnologia digital foi o grande sucesso disso, porque ele fala tudo que aumentar a mobilidade, estabilidade e permutabilidade será bem-vindo, né? E a tecnologia digital é perfeito, porque você conseguiu transformar tudo em 0 ou 1 de uma forma estável, rápida, né? Você transfere aí, manda para o outro lado do mundo super rápido, né? E aí ele fala, colocou no centro do centro, né? No santo dos santos, ele usa esse termo, né? Colocou no santo dos santos da ciência hoje, a eletrônica digital, né? Porque ela facilitou tudo, né? E aí é o que faz todas essas afirmações bem otimistas, né? Porque a internet ela pode unificar todos os dados científicos, né? É a grande promessa da ciência hoje, né? Você usar, unificar os dados com a internet e você orquestrar, né? A questão diante de nós é como os recursos tecnológicos e culturais podem ser mais bem orquestrados, né? Para guiar com autoridade nossas respostas aos desafios sociais atuais e futuros, e aí a grande promessa aí da ciência de dados, né? Deixa eu só ver aqui. E aí, de fato, né, surge o computador também, né, assim, a própria interface, né, a melhor solução para lidar com esse material que ele é descontínuo, móvel, maleável, né, isso é uma coisa que eu falo, é usar telas, né, então, assim, o laboratório se centrou na tela, esse GIF eu acho muito legal, deixa eu voltar ele aqui, ó. O escritório, em 1981, né, a evolução eu acho sensacional mostrar isso, né, vai tudo indo para o aplicativo ali no computador, né. E de uma certa forma, isso foi o que aconteceu com o laboratório também, né? Então, olha lá, impressora foi para o computador e foi indo, e aí agora convergiu tudo no computador, né? E agora a gente está tudo aí tendo que fazer RPG, fisioterapia, porque a gente não sai mais da frente da tela, né? E a tela foi muito bem sucedida nisso, né? Eu acho que tem umas questões até aí de estilo de vida, né, para a gente questionar isso, de qualidade de trabalho, né, agora que a gente também está em home office, né, mas que parece que, assim, que essa ciência de dados também convergiu tudo ali, né, então, assim, agora o cientista, ele não é alguém com um engajamento muito corporal, né, assim, no mundo, ele lida com informações, com dados que são colocados numa tela, né, não é mais tanto botar a mão, cheirar, né,
observar, ouvir, né? Isso tem implicações também, né, para a gente pensar aí no próprio papel do conhecimento, porque agora é uma percepção mais mediada, né, mas o Dom Ide, ele vai chamar isso de relação hermenêutica, né, mediação tecnológica, e também tem implicações isso, né, e o Albert Borgman chama isso de hiperrealidade instrumental, né? A gente tem uma realidade ali sempre mediada por instrumentos, né, mas isso é só um detalhezinho, né, do problema. Mas aí o Latour vai discutir sobre as centrais de cálculo, né? Que você vai reunir todas essas inscrições, todas essas informações no lugar, e aí chama isso de central de cálculo, né? Você vai usar estatística, você vai usar número para reunir isso, né? E aí ele fala que isso vai agrupando em centrais de centrais, né? Assim, alguém vai processar um certo nível, outro vai lá e processa no outro, mas você vai tendo níveis de abstração, né? Passando rápido aqui, né? Mas assim, hoje a gente tem os sensores, né, para coletar os dados, depois você tem uma IA, depois você toma a decisão, né? Faz aí uma torre de Babel aí, né? Mas assim, só para falar que isso está levando a uma crise que alguns autores têm chamado de crise epistemológica, tá? Eu não sei se eu vou colocar exatamente quais são todos os problemas, né? Mas assim, informação, gente, o cientista que vai lá e observa uma coisa e grava isso, ou o sensor que eu crio, né? Então eu crio um sensor para registrar uma informação e salvar isso em zeros e uns, né? Num certo dado ali, é um retrato seletivo da realidade, né? Isso acho que é bem óbvio a gente falar, né? Deixa eu só ver o horário aí, Luiz. Qualquer coisa você me avisa, tá? Eu não tô conseguindo ver o tempo, mas não sei se eu já passei de meia hora, depois você me avisa. Mas é um retrato reduzido, tá, da realidade. Tem um livro engraçado, interessante, nessa área, chama Raw Data is an Oxymoron. Né? Não sei se vocês já viram o livro dele. Fala, dado bruto é um oxímoron, né? Não existe dado bruto. Tudo que você coleta e registra não é bruto. Você já interpretou a coisa de uma forma, você já colocou ela num certo formato que você acha que vai ser interessante para você. Né? O Hugo Lacey vai chamar isso de estratégia de restrição e seleção, né? Na hora de fazer a pesquisa, né? Você já tem um interesse prévio na forma como você vai coletar o dado, né? Só que eu acho que a gente ignora muito disso, né? E essa informação, pode ser que ela não seja precisa, né? Então, eu falo muito dos alunos, eu dou aula de intermedicina, né? Então, a gente discute o CID, por exemplo, Classificação Internacional de Doenças, né? Gente, o que é infecção respiratória? Você qualificar ali, botar um label ali, botar um identificador ali, numa condição de saúde, né? Assim, o paciente vai lá e fala: olha, eu tô sentindo assim, assim, assim. E o médico fala: não, a doença é tal, e atribui lá um CID aqui. Às vezes funciona, mas assim, tem casos ali que a coisa é meio cinzenta, né? E tem muito jeito de se interpretar uma coisa, às vezes pode ser uma coisa mais subjetiva, né? E também porque às vezes é um conhecimento tácito, né? É conhecimento que não pode ser explícito. Então, Polanyi já falou disso, né? Que assim, ele foi contra a ideia da ciência ser composta só de conhecimento explícito, né? E você falar que tudo depende de você gravar informação, coletar e processar informação, você está pressupondo que todo conhecimento ele é explícito, né? Só que nem todo conhecimento, assim, verdadeiro e bom mesmo, né? Ele é explícito, às vezes ele é tácito, né? E ela pode ser ambígua também, né? Pode ser que você precise do contexto, né? Então eu coloquei a foto aí de Babel, né? Um desenho de Babel. Porque, bom, aí é uma coisa que eu já tenho discutido muito, até no artigo lá que eu recomendei, né? Porque às vezes, para desambiguar uma informação, você precisa estar imerso dentro de uma forma de vida, né? Dentro de um contexto onde aquilo vai fazer sentido, né? Eu sempre dou vários exemplos disso, então, sei lá, jogando um jogo com a minha esposa, né? Eu costumo usar muito esse exemplo. Eu estou jogando um jogo tabuleiro e aí. Ela tá jogando com o exército preto, é um jogo de guerra, né? Com o exército preto, eu tô com o exército branco, né? Aí eu vi e falo: ó, esse branco aqui vai matar esse preto, né? E aí o Google grava essa informação e fala que eu sou racista, né? Umas coisas assim, né? Porque a informação sem o contexto, ela fica ambígua, né? Aí você fala assim: ah, mas aí é só o Google filmar você jogando o jogo lá para ele desambiguar. Mas aí o Google vai filmar tudo, então, né? Então, quanto que você precisa filmar para conseguir desambiguar as coisas, né? E no tanto dessa informação, como é que você vai achar o que que é necessário para você desambiguar aquilo? Então, a informação ela pode ser muito ambígua, né? E não é óbvio você identificar o contexto, né? Isso é um problema, gente, que já é discutido desde de Hume lá,
na questão da indução, tá? O problema da indução, que já é discutido na filosofia da ciência e tal. Nos primórdios da ciência moderna, você já tinha um pessoal, ó, você vai pegar essa informação aqui, como é que você vai induzir para todos os contextos, todas as situações, né? Então, assim, já é treta, né? E o pior de tudo, né, é que corre-se o risco também dessa informação ser falsa, ser adulterada, né? O publication bias, não é exatamente o bias, a tendência da publicação, mas assim. Assim, o cara vai lá e mexe, né, para publicar logo. E aí saem uns artigos aí de vez em quando, tá? Esse aí do Ioannidis, que é da área biomédica. Interessante, sabe? Você pode pegar esse artigo e falar, ai, que cara chato, né? Falar assim, por que que a maioria dos resultados de pesquisa são falsos, né? Isso, nos dias de hoje, ainda você bater um olho no artigo desse, você vai achar que o cara é conspiracionista, né? Mas o cara é sério, sabe? O cara tá realmente preocupado com a questão da reprodutibilidade, né? O que o pessoal chama hoje de crise de reprodutibilidade da ciência. Você não consegue reproduzir, né? Você pega os dados, você aplica os algoritmos, você não consegue fazer aquilo de novo. E não só porque às vezes o autor não coloca as informações necessárias para você reproduzir aquilo, né? Porque isso já é um problema, né? Você vai lá na metodologia, o cara não explicita direito a metodologia, mas porque às vezes para você reproduzir o experimento do cara, você precisa montar um outro laboratório e esse laboratório vai custar 2 milhões de reais. E quem sou eu para fazer isso, né? Porque uma coisa é você afundar o patinho dentro da sua banheira e falar eureka, outra coisa é você fazer um experimento de milhões de dólares e reproduzir aquilo para ver se o cara fez direito, né? Então, o Latour discute isso também, né? Que é o problema da caixa preta, né? O problema de você criar um contra-laboratório, né? Começa a ficar inviável, né? E isso começa a afetar muito a área de psicologia, biomedicina. A gente vê como é que está aí hoje com essas questões aí de pesquisa, né? De medicamentos para COVID, né? Assim, não que eu estou falando que a gente tem que desconfiar, né? Mas, assim, é difícil você fazer um estudo clínico randomizado, né? Pegar pacientes e falar, ah, vamos fazer um aqui, ah, não convenceu, vamos lá, faz outro. Ah, não convenceu, vamos fazer outro. Isso aí envolve questões de pesquisa, de ética, de pesquisa, de recrutar gente. Muitas dificuldades experimentais, para você refazer os experimentos, que acaba que, assim, reprodutibilidade, talvez a gente vai ter que dar um jeito de contornar esse tipo de coisa, né? Ou melhorar, ou basear mais na confiança mesmo, né? A gente olhar, registrar. Essa é uma questão que está sendo muito discutida, né? E causas, né, dessa crise de reprodutibilidade. O pessoal fala que é o science overflow, né? Que é isso? Você tem mais cientistas fazendo mais trabalho, então a chance de ter mais coisa ruim aumenta, né? Falha de aderência a boas práticas, né? Devido a pressões, né? Então surge aí o viés de publicação, o viés de financiamento, que os conspiracionistas amam pegar para falar que é por isso que não estão pesquisando mais sobre cloroquina, é por isso que não estão mais sobre ivermectina. E eu falo, gente, assim, isso existe, tá? Mas não justifica você sair adotando qualquer conhecimento que o fulano da esquina ali falou que funciona, né? Eu acho que, assim, uma coisa é você falar que a ciência hoje está com problemas, né? De reprodutibilidade, de viés. Outra coisa é você falar que tá uma conspiração global querendo dirigir certas pesquisas e que por isso a gente vai lá, sei lá, né? Acho que botaram no grupo esses dias, não sei, acho que não foi no nosso grupo, mas o cara usando solda, né? Inspirando solda para curar de Covid, né? Uns negócios desse jeito, né? Então, cuidado com os pretextos que você vai usar, mas assim, isso é um problema, tá? E que a ciência de dados tem um papel central aí, né? Que está causando essas coisas. Você tem muito stakeholder envolvido, você tem mais pessoas trabalhando, né? Não é um cientista, não é 10 cientistas, são 100 cientistas, 200 cientistas espalhados ao redor do mundo. Então, dificulta mesmo, né? O design experimental, às vezes, é muito flexível, muito variado, né? Então, assim, vai surgindo algumas crises epistemológicas, né? Vou passar mais rápido aqui. E eu acho que, assim, só para caminhar para o fim, eu acho que um problema central é o que o pessoal chama de opacidade epistêmica, tá? Nesses algoritmos de ciência de dados, machine learning, de classificação, né? Que é? Você cria uma caixa preta, né? É a famosa rede neural, você pode entender desse jeito. A rede neural, você joga a entrada, ela vai lá e te cospe a saída, né? Aí você avalia lá se ela deu overfit, deu underfit, tal. Mas assim, você não sabe o que está acontecendo exatamente ali dentro daquela rede neural para ela te dar aquele resultado que ela está te dando, né? Então, isso tem sido um problema epistêmico, um problema, assim,
de conhecimento, mas também tem tido uma questão ética, né? Porque, acho que não vou entrar em tanto detalhe como estou pondo nesse slide, mas assim, você joga aquilo na IA, você joga seus dados na IA, ela te cospe um resultado. Você fala, não, a IA processou, eu acho que a decisão, por exemplo, que o médico deve tomar é essa aqui, eu acho que o carro tem que ir por esse caminho, eu acho que tem que ser aqui, tem que fazer isso. Você vira para a IA e você fala, por quê? Ah, não, porque a IA processou e ela concluiu isso, né? Então fica opaco, você não consegue entender por que que aquela conclusão científica foi tomada. Mesma coisa no artigo científico, né? Você usa a metodologia, ó, usamos uma IA para processar esses dados, eu fiz isso no doutorado também, usamos lá e ele deu aqui essa rede, ela achou essa ligação. Por quê? Ninguém sabe, né? Ninguém sabe explicar. E se você vai tentar entrar lá no meio, vira mais uns 5 doutorados para você conseguir tentar explicar por que que ela te cuspiu aquilo, né? Então, vai ficando difícil, né? E aí entra nessa questão de confiabilidade e verificabilidade dos dados. Não só por causa de ser uma caixa preta, mas também quem garante também que não tem algum erro no software, né? Que você vai colocar lá e ele vai gerar um artefato, né? Um termo que se usa bastante. Vai gerar alguma coisa assim que veio do erro do software, você não vai perceber, né? E aí a grande pergunta que surge é qual que é o status epistêmico dos métodos de ciência de dados, né? Para a prática científica, né? Quão confirmável é isso? Quão verificável são esses métodos? E aí que assim, aí que vem um pouco da minha frustração, porque parecia que quanto mais eu perguntava isso, mais assim no buraco eu entrava, velho, parecia um buraco negro. Assim. Se você começa a falar, não, peraí, como eu tenho? Será que eu tenho como ter certeza de que isso aqui é verdade mesmo? Será que eu tenho que ter certeza? Se você começa a ficar isso, você fica doido. E aí eu perguntava aos meus colegas, eles falavam assim, nossa, mas se você perguntar isso, você não faz mais nada. E aí eu mas então por que que a gente está fazendo, né? E eu comecei a perceber isso em vários pesquisadores também, né? Assim, tá, mas e é isso aí, você confirma isso? Mas se a gente começar a perguntar, a gente não publica. Se começar a perguntar, a gente não vai conseguir prosseguir. Mas será que deveria estar prosseguindo, né? E aí eu comecei a ficar meio frustrado, principalmente com a área de neurociência, que começa assim, eu tenho uns pressupostos básicos que começam a ser introduzidos que a gente não tem como provar. Né? Assim, eu não tenho tempo para explicar minha frustração com um pouco da área de neurociência, mas assim, conforme eu ia fazendo doutorado, ia vendo outras pessoas fazendo doutorado, você vê que tem alguns pressupostos ali sobre o cérebro, sobre neurônios, sobre dados, né? Sobre metodologias que eu estou usando para processar esses dados, suposição ali de gaussianeidade nos dados, todas as questões teóricas e estatísticas. Então, mas e se não for assim? Mas se não for assim, a gente não faz mais nada. A gente não publica. Aí, cara, simplesmente não pensa. Parece que é uma estratégia assim, avestruz, enfia a cabeça na terra. Não, melhor não pensar no que pode dar errado. Vamos fazer aqui e vamos publicar os resultados, né? Me soou um pouco como um viés de produção científica, né? Então, assim, eu não vou pensar que isso pode não ser uma boa ideia, esse experimento, essa prática aqui, porque eu preciso publicar. E se eu for ficar pensando em tudo, eu não vou publicar, eu não vou prosseguir, né? E eu fiquei um pouco frustrado com isso aí, por isso que eu comecei a estudar mais um pouco disso, né? Gente, isso aí teve coisa, tá? Ó, isso aí é o software que eu usei no meu doutorado, chama SPM, tá? Para você processar ali, ressonância magnética. Passos e passos, camadas, né? Você tem um pipeline, camadas de processamento de software para você conseguir um resultado. E só para você sair desse labirinto aí. Eu vi, gente, aluno de mestrado não consegue, assim, não tem tempo, né? 2 anos para você conseguir entender cada passo aí que você está processando, por exemplo, a sua imagem de ressonância magnética funcional. E aí aparece por exemplo, né? Em 2016, eu estava no doutorado trabalhando com isso, chegou aí com essa notícia, né? Que acharam um bug no software do SPM que poderia invalidar 15 anos de pesquisa. No fim, acabou descobrindo que não invalidou tanto, né? Mas acharam um bug no software e, de repente, poxa, nossa, a gente estava processando tudo errado isso aqui, né? Acharam o bug. Agora, e os bugs que a gente não acha? Como é que fica? E toda a ciência está sendo construída em cima desse software. É assim, é absurdo, né? Alguém quer falar alguma coisa? E aí, assim, acho que só terminando, né? Aí parece, por exemplo,
alguns casos, John Simons, alguns pesquisadores estão explorando esses problemas, que ele fala assim, olha só, depois vocês quiserem pegar esse artigo, né? Ele fala assim que abordagens tradicionais de confiabilidade epistêmica na filosofia da ciência provavelmente se mostraram inadequadas. A gente vai ter que desenvolver nova filosofia da ciência para abordar a questão assim, dos valores cognitivos, da confiabilidade epistêmica usando esse tipo de método, né? E o Humphreys, ele fala, né, a novidade da simulação computacional, que ele fala assim, que uma epistemologia exclusivamente antropocêntrica não é mais apropriada, porque agora existem autoridades epistêmicas não humanas, que estão na IA. Então, a gente bota o computador para processar e dá um resultado para a gente, né? E aí ele chama isso de dilema antropocêntrico, né? Como nós, humanos, podemos entender e avaliar métodos científicos baseados em computação, que transcendem a nossa própria unidade de compreensão. É uma coisa que eu senti, assim, porque você vai processando dados, e às vezes é uma coisa tão complexa, principalmente na neurociência, que às vezes o erro não é nem por imoralidade da pessoa que está pesquisando. Às vezes é por ingenuidade, porque às vezes ela nem para pensar de que ela está colocando um pressuposto ali de dado gaussiano, ela está colocando um pressuposto. Às vezes nem ela percebe, porque a coisa é tão complicada, é um buraco, assim, que você não tem como sair ali do meio, né? E aí acaba chegando nesse dilema, né? Tem esforços hoje, até ia comentar, tem de inteligência artificial explicável, né? O XAI, que eu já tenho falado no grupo e tal, né? Mas, assim, ainda são aplicações muito simples, né? Agora, quando a gente vai chegando para algumas áreas de aplicação aí de ciência de dados, a gente ainda está meio perdido sobre o que fazer, né? Tem a questão do problema ético, né? Então, assim, acho que eu não vou entrar, porque eu já me alonguei bastante, mas tem aquela historinha de Saturnianos, né? Que eu coloquei lá no artigo, depois vocês podem ver o artigo, que são os algoritmos sociais mesmo, né? Então, assim, eu usar dados para tentar explicar e controlar uma sociedade, né? Quão confiável vai ser isso? Quão possível vai ser isso, né? Então, assim, eu pegar dados sociais das pessoas e tentar tirar insights. Acho que talvez se o Eric tivesse aqui, não sei se ele está aí, mas ele pode ajudar a gente com alguma coisa, que ele trabalha com isso, né? Mas tem a história aí do Francis Collins sobre Saturnianos, que depois está no artigo que eu escrevi, acho que depois a gente pode conversar, se vocês se interessarem mais. Mas acho que eu já vou acabar por aqui. Qualquer coisa a gente volta lá e vai discutindo, né? Porque gera problemas éticos, esse problema da confiabilidade, né? E um problema epistemológico também ético, né? Acho que é isso, gente. Acho que passou. Vamos lá. Com certeza, né? Deixa eu ver se arrumar aqui, ó. Speaker view aqui. Com certeza, né? Vocês estão me ouvindo? Ouvindo? Tem muitos. Dá para falar bastante sobre isso, né? Tipo, Big Data tem muitas, muitas implicações, né? E, bom, acho que antes de eu comentar algumas coisas aqui também, às vezes pode ser umas dúvidas de quem não entende muito, né, do assunto. Mas, às vezes, as dúvidas sempre também são interessantes, né? Mas, se alguém tiver alguma questão aí, depois eu vou comentar. Mas fiquem à vontade, gente. Comentário, não precisa ser pergunta também, pode ser só um comentário. Fiquem bem à vontade. Estão pensando nas perguntas, pode ser também aí escrever, né? Eu acho que, sim. É uma questão que sempre vejo falar sobre Big Data, é a questão do ruído, né? Que é difícil você pegar, às vezes você pegar e limpar esses ruídos que tem nas informações, né? Então, tipo, os dados podem, às vezes, revelar muita coisa ou podem revelar coisas inesperadas. Acho que a gente tem uma confiança, talvez, tão grande nos números, né? Que ele... Trust in numbers, né? A gente acredita tanto que a gente acredita que a solução é isso, né? Se a gente reunir, então, uma grande quantidade de dados, a gente vai saber certinho qual que é o problema, né? Então, tá resolvido, mas a gente vê que muitas vezes, eu já ouvi falar que tem uns estudos que falam que, não sei quanto que isso é real, né? Que 85% dos projetos de Big Data, tipo,
falham, não dão resultados, assim, não chegam no resultado que se esperava. Então, é uma grande parcela, assim. Eu acho que é isso, assim, se, não, vamos perguntar algo, né? Vamos fazer uma pergunta, daí se coleta os dados e é como você falou, às vezes é coletado de maneira errada, tem esses ruídos nos dados, é uma série de coisas. Eu acho que também tem a questão de como que o instrumento pode modificar o teste, o objeto do teste, né? Então, por exemplo, eu já ouvi você falando sobre isso, né? Que é interessante. E vamos colocar as pessoas, vamos ver, as pessoas jogando, sei lá, um Pokémon Go. Vamos colocá-las na máquina, né? Fazer lá a ressonância magnética e ver que parte do cérebro que está sendo acessada na hora. Ah, então a pessoa tá ficando alegre, acessa tal lugar, né, do cérebro. Mas assim, para você fazer uma ressonância magnética, você tem que entrar numa máquina, né, tipo, grande tal e tal. Como que isso já não altera, né? Eu acho que é só isso, assim, esses comentários, né, que você pode comentar É, brevemente o que experimento. de coisa. É até interessante você falar isso de ressonância, né? Porque, de fato, todo mundo que trabalha com ressonância magnética funcional, né? Que é esse tipo de coisa, a primeira coisa, você vai fazer uma aula disso, a primeira coisa que o pessoal fala é assim, não, gente, a gente não vai inferir isso, a gente não... não é porque a gente olhou na máquina e acendeu lá a região que tá normalmente associada à alegria, que quando você faz isso, você fica alegre, coisa assim... De fato, assim, os jornalistas, eles gostam de pegar esses resultados e exagerar, né? Então, assim, tem uma falha aí primária que é de divulgação científica. Então, o pessoal não sabe interpretar o resultado. Às vezes, o cientista, ele está sendo mais humilde ali, né? E, às vezes, o pessoal enxerga mais do que dá. Agora, às vezes, eu questiono também um pouco essa humildade, porque você fala assim, pô, poxa, então, se não é para isso, por que que é? E eu já discuti muito isso com o Bruno Porreca, né? Que ele também é da área de psicologia. E às vezes eu não sei, às vezes eu sinto como se o cientista também não tivesse muita, assim, não tem muito argumento para justificar também muito fazer isso, sabe? Principalmente em vista de tudo que aquilo pode implicar, sabe? Parece que não, acaba que não é uma estratégia muito boa também, né? Não sei, visão minha. David, quer Puta, quer falar? falar? Só alguns comentários. Passei muito boa a apresentação, curti, bem provocante, assim, várias ideias legais. Eu tô com algumas reações assim que queria trazer para a roda também, se puder. Sim? Desculpa, eu tô ofegante que tive que subir escada, tô recuperando fôlego. A primeira é a questão da reprodutibilidade. Acho que é interessante pontuar que, graças a Deus, você não é o único que pensa nisso, assim. Então, tem tido um movimento forte, de tentar melhorar isso. Então, se pega algumas conferências, referências de machine learning, tipo NeurIPS ou ICML e tal, eles já exigem que você já suba um repositório de GitHub junto com seu paper. Isso, Então, tem um projeto bem legal que é o Papers with Code, que ele organiza as áreas de machine learning, e para cada tópico, cada tarefa, né, de machine learning, ele lista os papers, daí ele põe os repositórios. Então tem na mesma lista o paper e o repositório, e eles estão incentivando também que esses repositórios sigam um padrão que qualquer pessoa possa baixar e reproduzir os dados automaticamente. Então tem que vir tudo, não adianta só vir o código ou só vir pseudo-algoritmo, essas coisas. Então, acho que tem os movimentos, acho que está crescendo, mas eu acho que, de fato, é um desafio ainda, mas eu sou mais otimista, na verdade. Eu acho que, até motivado pelo que você falou no início, sobre a ciência estar se movendo para os dados e aqueles requisitos da ciência, esqueci quem que era, o autor que falou que precisa ser móvel, estático, isso. Até por esses requisitos, acho que ciência de dados permite exatamente isso. Na prática a gente não faz ainda, mas em teoria a gente pode fazer. Então, você comparou, por exemplo, medicina. É muito mais difícil fazer isso na medicina, conseguir reproduzir e tal. Não tem um acesso a laboratório, tem uma barreira de entrada muito maior. As ciências de dados são uma barreira de entrada muito menor, no geral, ou em teoria, né? Então, teoricamente, você pode
você pode reproduzir, e já tem vários artigos, e bons artigos estão fazendo isso, e algumas conferências ou journals, eles estão restringindo os artigos que não são assim. Ainda existem outras barreiras. Por exemplo, um problema grande que a gente tem nessa área é que empresas são players grandes nesse ambiente acadêmico, né? E as empresas são jogadores assim que têm algumas vantagens competitivas que não são justas. Por exemplo, acesso a dados e acesso a poder computacional. Então, o Google lança um modelo de língua tal, por exemplo, de processamento de linguagem natural, que é treinado no, existe artigos disso, tanto o Google como o OpenAI, né, eles estão fazendo algoritmos de processamento de linguagem natural. O custo disso é bilhões de dólares, né, conseguir ter esse poder computacional de rodar. Então, sim, teoricamente você poderia reproduzir, mas você precisa de bilhões de dólares. Nenhum grupo de pesquisa quase tem poder de fazer isso, e muito menos indivíduos, né? Então, em teoria você tem acesso, mas a questão econômica, a questão do poder computacional e tal, acaba também dificultando. Mas tem Acho que é bastante tanto gente discutindo isso, vai? na coleta como no processamento pesado, né? Assim, acaba virando uma barreira, né? Então, a coleta é outro fator também. Então, várias vezes o Google consegue resultados excelentes em machine learning, eles até mostram algoritmo, mas os dados que eles têm, ninguém mais tem acesso, né? Que são dados proprietários, segredo de negócio deles e tal. Então, sim, tem várias barreiras, mas eu, de novo, eu sou otimista, assim, eu acho que a ciência de dados é uma das poucas áreas da ciência que consegue ter uma reprodutibilidade muito alta, assim, mais do que medicina, mais do que várias outros campos, assim. Astronomia, por exemplo, você precisa também de computadores e mais de aparelhos super caros e tal, coisas da química e tal. O computador, querendo ou não, é um pouco mais acessível. Esse é um dos pontos. Na verdade, eu tenho três pontos, mas eu acho que vou parar agora. Não, Vou deixar manda, os outros falar pode mandar. também. Não, mas se alguém quiser falar alguma coisa sobre isso. Senão eu parto já. O segundo é meio relacionado, na verdade, que é sobre a coisa dos métodos. Estava pensando assim, sobre os métodos de aqueles quatro paradigmas que você falou, né? Não sei quão bem estabelecido mas para mim faz bastante sentido. E o que eu fiquei pensando assim é que alguns desses problemas que a gente tem hoje não são novos. Principalmente a coisa da modelagem. Quer dizer, no terceiro paradigma lá daquela lista, né? Que não é tão velho assim, que acho que está 1990 pela sua cronologia, né? É. Que é da simulação Espera que computacional eu e tal. consigo pôr aqui. Opa. Acho que era um dos primeiros slides. É. Esse. 50, Então, eu acho que aí a gente já começou a ter alguns problemas de, eu diria que até desde o segundo, assim, que é da ferramenta começar a dar conclusões que a gente não conseguia ver. Então, até no segundo, você pega as equações de Einstein e tal, de Maxwell e tal, você tinha um modelo, ele foi, tá bom, ele é um artefato humano, né? A gente criou as equações e tal, os cientistas geniais criaram. Mas aí você tem vários cientistas, como Einstein, por exemplo, que consegue extrapolar essas equações e fazer teorias sobre coisas e chegar a conclusões que não são empíricas, né? Que não são, que vêm das equações, vêm da lógica, mas que vêm, mas são imprevisíveis. Isso fica mais explícito ainda no terceiro paradigma, né? Quando você tem, talvez, um conjunto de equações diferenciais e tal, e você sabe definir o start da coisa, mas você não consegue prever onde que vai chegar, né, o sistema. Então, você usa um computador para começar a rodar a coisa e chegar em conclusões que você nunca imaginaria. Na verdade, não teria nem capacidade de fazer, que nem Einstein, né, que conseguia deduzir tudo na mão. Então, você faz esse processamento. E agora o quarto, acho que é uma continuação disso, mais ou menos. Então, esse fenômeno da caixa preta, eu diria que não é uma coisa nova, assim, que é uma coisa que já segundo esse argumento que eu estou falando, de que a gente já produzia artefatos que eram capazes de criar soluções e conseguir descobertas que a gente não previa, que a gente não via, eu acho que isso já acontece desde esse segundo paradigma, pelo menos.
talvez até antes, não sei. Puxa, E talvez a questão, assim, sem não, não, interromper. não, não, vai, vamos com calma. Não, eu acho que o pessoal tem perguntado muito é a questão da verificabilidade, né? Porque depois, eu nem coloquei o artigo aqui, até, eu vou misturando essas slides que acabou faltando, mas tem uns artigos, por exemplo, o pessoal. Nossa, isso aí, o pessoal entra nessas áreas mais. O pessoal vai usando matemática, lógica, né? Mostrando um problema, parece. Eu li meio por cima, mas. O software, parece que como você tem o branch do software, né? O software é um método que tem o if, né? Então, o caminho ali, ele vai dando várias ramificações. Então, e ele comenta que isso tem uma dificuldade para algumas teorias tradicionais da filosofia de ciência para verificação de confiabilidade do método, né? Então, depois eu mando o artigo lá no grupo, eu não vou lembrar todo o argumento dele, Mas você falou de mas ele. confiabilidade, verificabilidade. Normalmente o que eu uso é mais de explicar, como é que fala? Capacidade de explicar o método, mas não de verificar. Era alguma coisa assim, que parece que o pessoal na filosofia da ciência usava um certo paradigma para verificar a adequação, né, assim, o valor de uma certa metodologia, e ele comenta assim que por causa da característica bem Dos condicional assim branches. no software, né, dele seguir um processo, então, if vai para lá, vai para cá, ele mostra que fica meio infactível, assim, né? É porque isso entra muito em área de filosofia analítica e da ciência, Sim. né? E aí eu já vai ficar mais difícil de ver. Mas assim, eu Que não legal. sei. Não, é interessante isso. Eu tava até pensando em umas coisas que vão, aquela coisa do oráculo, assim, né, da gente ter, até eu queria tentar fazer uma ponte com o cristianismo, assim, né, de que um dos seus slides você falava, tava, não você, é uma citação, né, que estava escrito aqui, cadê? Que a autoridade epistêmica superiores não humanas. Isso. Você grifou isso no meio de um texto. Lá por fim, aqui. Lá pro Estou fim. usando para Aí cá. esse. E eu estava pensando, assim, sobre de fato, a gente tá um passo atrás, assim. Eu acho que com a ciência de dados a gente está delegando a responsabilidade para agentes não humanos, né, da tomada de decisões e da descoberta científica. E tem dois componentes principais aí, que é o dado e o modelo, né? As duas coisas são importantes. Eu estava pensando também, por uma razão, veio a palavra confiança na minha cabeça, assim, quem que a gente confia, né? Onde que a gente está depositando nossa confiança? Já vi, tem gente que usa camiseta e fala in data we trust, né? O pessoal fala que porque no fundo desses dois componentes, o dado acho que é o mais humano, o que ainda tem mais vestígio dos humanos, porque normalmente eles foram criados pelos humanos, né? Eu sei que você está usando uma coisa totalmente simulada e tal, mas no data science normalmente você usa dados humanos, então a gente tem um apego grande às vezes aos dados e tal, mas mesmo assim esses dados não é a gente que controla, às vezes são dados um pouco involuntários, assim, são dados que a gente nem percebe que está gerando. Então já tem uma. A gente abre mão do controle dessa informação. E outro componente é o modelo, né? Que é um pouco essa coisa da caixa preta, e que é interessante, que a gente pode abrir a caixa, a gente sabe exatamente como funciona, é determinístico, né? Não é, às vezes, quando o pessoal fala de caixa preta, é como se fosse um negócio aleatório, tipo uma caixa totalmente misteriosa. Não é misteriosa as equações. Na verdade, só funciona porque não é misterioso. Tipo, o algoritmo backpropagation na rede neural é uma derivada, sabe, de uma equação não linear e tal. Isso tudo é matemática básica. Você sabe exatamente qual equação que está passando o dado para chegar no output. Não é, é determinístico, não tem nada aleatório, nada. Mas o que que é aleatório? Quer dizer, não aleatório, imprevisível, é por que que está fazendo isso, né? A Isso. explicação disso, É. como que o dado chegou nisso, porque não teve uma supervisão humana, né? A coisa foi feita, o modelo consegue chegar. Sim, acho que Mas aquela questão, bem você falou mesmo, é uma questão até de confiança, né? isso. Que é como se Então, a tivesse gente Deus ou desconfia não. por causa disso, porque como é que ele. Eu não falei para ele ir para essa direção, por que que É. ele foi, né? Não foi, Não, faz você isso. perde Mas por controle. quê? Não, faz isso que eu tô te falando, né? Exatamente,
Então, e tem questões éticas, tem questões interessantes, e eu também queria apontar de novo para tem gente estudando isso, tem gente estudando as limitações, tem bastante trabalho de aprendizado adversarial, que é tentar enganar essas máquinas e mostrar como que, se a gente, por exemplo, carro autônomo, né, já tem uma coisa de visão, mas dá para enganar muito fácil. Então, quanto que você vai confiar algo que pode ser enganável, né? Então, tem tudo isso, mas e é legal a gente ver o que que é, assim, você está falando. Mas puxando para o cristianismo, eu estava pensando assim, se essa expectativa de ter uma autoridade humana, uma autoridade epistêmica humana, essa expectativa é cristã ou, na verdade, é anticristã, assim, né? Por que que a gente tem... Porque eu acho que tem um pressuposto aí de que os seres humanos são os responsáveis por entender o universo, entender a ordem do universo. Mas é engraçado que eu consigo justificar isso pela uma cosmovisão cristã, mas eu consigo ver isso também como algo anticristão, assim. Então, a ideia cristã seria assim: a gente é feito em mais semelhança de Deus, a gente tem talvez até um mandato cultural, tal, a gente é responsável por sermos as mentes que criam a cultura e que a gente tem essa especialidade, né? Dentro de todos os animais, a gente tem esse chamado único. Então, sim, é uma ideia cristã, mas eu acho que tem também uma ideia, talvez, que vai contra o cristianismo, de uma certa arrogância e de, não é arrogância, mas uma esperança muito forte no humano, assim, né? Uma coisa até meio materialista, assim, de que se não for o humano descobrindo a coisa, não, quer dizer, não sei se é materialismo o nome, mas a coisa assim de, tipo, antropocêntrica, assim, né, de achar Tem que que estar no controle de tudo, saber tudo a gente está no direitinho. controle, e tirando o lugar de Deus nisso, né, tirando onde a ignorância não teria espaço, né, a gente é responsável por saber tudo e daí, sendo que eu acho que tudo bem assumir que a gente não sabe tudo e que até um algoritmo pode descobrir coisas que a gente não sabe, simplesmente porque a gente é ignorante, da mesma forma que tudo bem animais descobrirem coisas que a gente não saiba também, tal. Acho que isso não desafia nosso mandato cultural, nossa soberania. Quer dizer, não sei nem se a gente devia ter essa soberania, mas acho que deu para entender, né? Eu vou parar de Sim. Não, o que eu fico me pensando é delongar. O que que assim, você acha sobre isso? é que assim, muitas decisões. Por que que a gente quer explicação, né? Então, assim, a gente bota o algoritmo tomar uma decisão para a gente, confia ou não confia, né? Eu acho que boa parte das decisões que a gente toma, elas são decisões de sabedoria e que eu acho que envolve a gente. Quem discute muito isso é a Shannon Valor, né? Um texto que ela fala muito sobre a sabedoria, que ela é uma questão muito contextual, muito relacional, né? Então, assim, quando eu tomo uma decisão X, muitas vezes eu não estou querendo maximizar uma utilidade, eu não estou querendo. Eu estou pensando nas pessoas, e essa compreensão relacional com as pessoas, social, às vezes nos algoritmos, nos números, ela não vai estar muito expressa, né? É interessante você falar isso de assim. De aceitar autoridades, porque tem uma outra discussão na teologia, que é da ética da lei natural contra a ética do mandamento divino. Né? Não sei se quem já viu isso aí, mas assim, um lado, por exemplo, mais tomista, mais católico, ele vai falar assim: não, Deus ordena que a gente faça certas coisas, porque ele quer que a gente seja sábio, e aí tem um motivo pelo qual a gente. O pessoal da ética da lei natural, eles vão querer entender exatamente. Eles vão querer entender por que que Deus nos ordena fazer certas coisas. Então, por exemplo, Deus manda a gente amar o próximo? Ah, porque Deus está visando o bem da humanidade. A gente foi criado para entrar em contato com ele, para adorar ele. Então, tem todo um. É um pessoal que quer discutir todo o motivo por trás das leis e das ordenanças que Deus dá para as pessoas, né? E agora, tem um outro lado, que é a ética do mandamento divino, que vai falar assim: não, Deus mandou, tá certo. É porque ele mandou. É uma discussão que começa em Platão, na verdade, que é coisa assim. Será que uma coisa é certa porque Deus manda? Ou Deus manda porque é certa? Né? E por que que eu estou trazendo isso? Porque, às vezes, você aceitar assim, um resultado num algoritmo, às vezes me chega próximo de uma ética de mandamento divino. Não, o algoritmo falou, está falado, não preciso entender por quê. Né? Eu não sei se essa correlação está fazendo muito sentido. Eu acho que, assim, a gente tem que buscar um meio termo, porque eu acho que às vezes
certas decisões a gente precisa entender o porquê delas, porque elas envolvem um conhecimento relacional e pactual e contextual que simplesmente vir uma coisa de fora e falar assim, não, faz assim. Às vezes a gente não está exercendo sabedoria e não está cumprindo, talvez, o que é o sentido da vida humana, né? Que é crescer em sabedoria, entender as coisas direitinho, né? Na forma como a gente vai tomar decisões e se relacionar. Tem uma distinção fundamental, que talvez pode deixar para uma outra época aí, né? Que o Collins faz, né? Entre ações polimórficas e mnemórficas, né? Ele fala assim que tem um aspecto polimórfico, um aspecto cultural, assim, um certo sentido, uma forma de compreensão, uma certa inteligência, que ela é muito contextual e relacional, e que ele argumenta que, sim, que os algoritmos e a IA, ela não vai conseguir captar isso, ela não vai conseguir dar esse sentido, porque ela só concretiza isso em números e descontextualiza. O Gleisi também vai falar, eu coloquei isso, também a tese do Gleisi, né? Que assim, que a ciência, a quantificação, ela funciona e você descontextualizar os dados, tirar eles de um certo contexto de sentido, de intencionalidade, e tratar ali como números, como fatos brutos, assim, que eu vou processando e tiro as conclusões. E ele fala que isso é muito bom em certos sentidos, mas perde-se toda uma carga ali de intencionalidade, de teleologia, de sociabilidade, assim, de sentidos. Eu não sei, assim, eu tô boiando aqui, tô tentando trazer algum sentido, assim, alguma ideia que alguma hora talvez eu consiga colocar em texto, mas que eu acho que, assim, em um certo nível, as decisões que a gente toma precisam de uma explicação em sentidos interpessoais, contextuais, pactuais, que não são muito bem redutíveis a números, sabe? Não sei se eu. Fernando, Oi? posso fazer uma pergunta, um comentário relacionado a Sim. isso, professor? E depois fazer algumas outras coisas, outros comentários? Bom, eu sou o Marcos, né? Muito prazer. E acho que é a primeira Prazer. vez que eu falo aí, mas Não, manda ver. a gente vai se conhecendo aos poucos aí. Eu moro aqui, eu sou aqui de Viçosa, Minas Gerais. Então, estamos aqui no meio das montanhas de Minas. Bom, eu sou da área de economia, né? Só fazer algumas e fazer um comentário, mas antes disso eu vou puxar esse gancho que você falou, Fernando. Eu concordo com você. E aí eu acho que isso levanta a questão da autoridade científica na hora de tomada de decisão, né? Não pode ser a sua autoridade científica, a não ser que ela tenha a maturidade, que aí tem a ver com uma coisa que você falou no início, porque às vezes o dado precisa do contexto, né? Você falou muito bem isso. E eu acho que esse contexto tem muito a ver com o nível de maturidade, de imaginação que o pesquisador tem. E aí envolve outros aspectos da vida, né? Às vezes um dado, você, se ele tiver uma capacidade, uma maturidade, uma experiência, um nível de imaginação, com um dado mais bruto, ele consegue captar uma mensagem, né? Pode ser ou pode não ser, né? Mas, então, assim, esse é um ponto interessante, importante. Aí tem a ver com formação, tem a ver com uma série de outros aspectos da vida humana, né? Mas aí, pegando o gancho que você falou por último, aí tem uma questão também: você não, os tomadores de decisão, seja na esfera religiosa, política, o que é que seja, eles não podem ter um especialista científico de cabeceira e simplesmente fazer o que ele está dizendo para fazer, né? Bom, você vai levar em consideração, porque tem algum elemento importante da realidade ali, mas é o que você está exatamente tá falando, não é só aquilo, né? Então, algumas coisas vão ser levadas em consideração. Então, esse é um ponto, né, interessante, mas é difícil isso, né? Especialmente se a autoridade religiosa ou política não tem a maturidade suficiente para lidar com a informação científica, não tem o conhecimento, né? Sim. Então, esse é um ponto. É, a informação, o experimento, né? Os filósofos vão se preocupar muito com a questão do experimento, né, agora, porque ele é todo projetado, né? Ele, assim, envolve uma expertise científica e ele é um retrato parcial, né? Assim, o experimento, assim, colocando um termo mais amplo, que pode ser simplesmente uma coleta de dados, né? Depende muito do que ele quer enxergar, da conclusão que ele quer chegar. Isso vai determinar a estratégia que ele vai usar para coletar esses dados, né? Para como ele vai quantificar as coisas, né? Exato. Pois então, a outra coisa, bom, concordar com a fala do Davi também, né? Eu acho que eu concordo bastante com o que ele fala.
falou, e essa coisa no final também, você tem dados e modelo, né? Aí o modelo, ele tem realmente a sua hipótese, parâmetros, né? E um certo, e alguns valores que estão implícitos ali nas escolhas que o pesquisador fez em relação ao modelo também, que ele elaborou para processar os dados, né? Agora, eu acho também que tem assim, a gente tem muitos dados hoje, e não podemos negar que eles são úteis em várias, em economia, por exemplo, boa parte dos avanços na ciência dos dados e também nas modelagens de matemática, usando software e tudo mais, facilitou a vida de. Eu não faria meu doutorado sem isso, né? Mas, uma coisa que eu ia comentar, que o Davi falou, né? Eu tenho um colega de um grupo de pesquisa que eu participo da UFV, eu sou professor numa universidade privada de economia, né? Mas participo de um grupo de pesquisa da Federal. Um colega meu tem uma frase que ele leva, que ele fala assim, ele é católico, né? O católico, assim, mais ou menos, ele fala, in God you trust, we trust. All the others should bring data, né? Então, todos os outros têm que trazer dados, né? Só em Deus a gente confia. É uma variação do que você falou, né, Davi? Esse aí, pelo menos, assim, em Deus nós confiamos, mas todo mundo agora que vai falar tem que ir trazendo dados. Então, essa é um pouco essa visão que eles têm, né? Acha que os dados vai resolver o problema. Mas o que eu ia falar também é a questão dos dados brutos também. Eu acho que em economia tem muito disso também. Alguns dados, você não precisa tratar só dos dados processados, né? Os dados já com uma modelagem em cima, né? Às vezes, eu estou falando isso porque um dos problemas que a gente tem no Brasil em economia é a escassez de dados. Se a gente compara, por exemplo, com os Estados Unidos, recentemente eu estava vendo um dado americano, eles têm dado, por exemplo, assim, quanto tempo o sujeito gasta fazendo a oficina do carro dele em casa, ao invés de levar para a oficina. E coisas do tipo, desse nível de detalhamento, né? Aí podemos discutir algumas questões éticas, mas o fato é que isso tem algumas implicações em termos de análise econômica. Você analisar o comportamento do sujeito, em termos de qual é o padrão de consumo dele, em relação aos setores, tem uma série de implicações, né? O pessoal que trabalha aí com microdados. Então, os serviços têm isso e têm isso disponível, né? Não que seja grátis, né? Em alguns casos são pagos, mas tem isso e isso possibilita. Pesquisas na área de economia impressionantes, coisa que a gente não tem no Brasil. É muito mais difícil, muito mais complicado, e a gente não entende certas coisas. Então, estou pensando assim, na perspectiva da economia, de entender o funcionamento da economia, isso é uma deficiência. Então, lá eles têm isso, e não necessariamente é um dado processado, né? E algumas vertentes econômicas, às vezes, criticam isso também. Às vezes, o dado processado, a economia já tem uma sofisticação muito grande, né? Já tem já de algumas décadas. Então, tem alguns modelos muito sofisticados, matematicamente difíceis, né? E alguns criticam, mas você não precisa disso tudo às vezes, para analisar certos fenômenos econômicos. Você pode fazer isso com menos, né? Às vezes, olhando simplesmente com acesso aos dados e com algum nível de imaginação e um certo conhecimento teórico também, né? Que você vai ler os dados com aquilo. É basicamente isso, né? E hoje a economia também está muito. Essa coisa, você falou disso, da questão. De opinar sobre os assuntos é a política baseada em evidências, né? Então, eles falam muito disso, especialmente em políticas públicas, né? Então, mas qual que é o limite disso, né? Isso tem um limite também. É o que você falou, um meio termo, né? E aí eu acho que envolve mais uma questão da maturidade da comunidade científica e da comunidade de forma geral para lidar com isso, do que exatamente um problema em si, né? Porque às vezes a sofisticação técnica dos modelos também é um trabalho de alguém, né? Alguém trabalha com isso. Então, em economia, por exemplo, tem um sujeito lá que é especialista nisso. Ele é especialista em sofisticar modelos, em atualizá-los. É o trabalho do cara, né? E às vezes a gente faz, você faz algumas simulações contrafactuais e aquilo tem alguma utilidade, né? Ela está cheia de restrições. A gente sabe que aquilo é simplesmente um exercício mental, né? Isso tem. Às vezes eu me pergunto, será que isso tem validade ou não tem? Tem uma utilidade ou não tem? Então. Mas no mais, Fernando, foi muito joia, viu? Assim, eu não conheço nada dessa parte mais, digamos, debaixo da camada de superfície desse nada, né? Então, assim, foi legal ver, foi muito bacana, né? É muita coisa, gente, assim. Isso aqui, eu abri um vespeiro aqui, né? Eu vim para causar mesmo, resolver muita coisa, a gente não vai. Mas legal.
A gente Eu já acho está que encerrando? Não. Ah. pode falar, Calma, quiser mandar aí. não, posso só reagir a algumas coisas que o Marcos falou? Só, e, na verdade, a sua fala anterior também? Não sei, a gente tem tempo ou você já estava encerrando? Ok. Tá. Não, tá. Primeiro do que você falou, Fernando, eu achei bem interessante. Fiz caretas, não é porque eu discordava, era porque eu tava fundindo minha mente mesmo, tava explodindo alguns neurônios, né? Mas eu acho que uma palavra que você usou que eu achei bem interessante é a palavra de sabedoria, né? Que talvez você perde a sabedoria. Eu lembrei bastante daquela vez que uns 3 anos atrás, quando o Google DeepMind, né, conseguiu vencer aquele sul-coreano no Go. Por favor. E uma coisa que eu acho que foi diferente de xadrez é que, pelo que eu li, eu não jogo Go, né, mas que o pessoal considerava que parte da habilidade de jogar Go era a sabedoria do jogador, né, experiência de vida e tal, e não só a otimização por si só, né, porque xadrez é uma árvore que você vai prunando e tal, mas o Go tem tantas possibilidades que se você não tiver. Acho que eles têm, tipo, sei lá, provérbios para aprender a jogar Go, né? Não sei se alguém aqui é jogador de Go, então não quero passar vergonha, mas é interessante que eles achavam que a máquina nunca ia conseguir porque ela não ia ter essa sabedoria do jogador, né? E isso, essa sabedoria, na verdade, é só um parâmetro mais na otimização, né? Porque até o AlphaZero lá agora já consegue jogar sem ver, porque o AlphaGo ele jogava vendo jogos humanos, então a máquina aprendeu copiar a sabedoria, mas hoje em dia já consegue aprender sem dados humanos, né? Ele gera os dados e consegue vai jogando contra si mesmo e faz o jogador agora. Então essa coisa sabedoria é interessante também. Eu não sei. Será que um dia que a máquina tem sabedoria? Acho que não, mas será que o que a gente chama de sabedoria pode não ser sabedoria, né? Sei lá. Acho que é Não, mais mas essa eu acho que eu questão. nem falo sabedoria nesse sentido aí. Eu acho que talvez o pessoal limitou um pouco o sentido de sabedoria. Eu acho que tem muito a ver com assim, um sentido humano das coisas, né? Um sentido relacional, assim. Acho que é o sentido que, por exemplo, que a pessoa tem de jogar gol, né? Tudo que aquilo significa para a pessoa, para a cultura, né? Não, perfeito. Então, sobre isso, essa é outra coisa que eu estava pensando. A questão da máquina como agente social, assim, porque eu acho que cada vez mais, até pegando o gancho do Asimov lá, que o Asimov tratava bastante disso, né, do robô como um agente social, né, que interage e é um membro da sociedade e está dialogando com a sociedade, problematizando ela também. Eu acho que a gente tem que considerar, acho que não a máquina, eu diria que os algoritmos, as máquinas já são agentes sociais, acho que a gente já pode ver dessa forma, né, eu acredito nisso. Só que a gente tem que entender melhor qual que vai ser o papel desse agente, qual que são os lugares e como que são as interações dele, né? E daí entra todas essas questões éticas e questões também do significado disso e do propósito da máquina versus o propósito humano, né? E daí tem várias complicações. E eu acho que isso é bem complexo e tal, mas a minha pergunta é: então, assim, dessa parte, depois que você faz o algoritmo e ele começa a tomar decisões e começa a agir, daí a pergunta é como inserir ele na sociedade? Eu acho que isso é uma pergunta complexa que eu também fico pensando, mas será que a gente tem que pensar isso não só depois do processo, mas durante o processo também? Tipo, na hora que você está treinando? Porque depois eu estou convencido que sim, que é quando você insere aquele. Mas na hora de fazer o algoritmo, na hora de treinar o modelo, será que a gente também tem que pensar nessas coisas? Ou é tudo bem a gente fazer um algoritmo que só otimiza achando suas próprias métricas e achando, sabe, sem nenhuma consideração, assim? Isso é uma preocupação para o depois ou para o durante também? Não sei se ficou clara a minha pergunta, mas. Não, eu acho que é o que a Kate O'Neill, né? Esse livro aí, Algoritmo de Destruição em Massa, né? Não sei se o Luiz tem ele aí. O Luiz tem tudo na mão aí, ó. Estão vendo? Ela tem levantado, né? Não sei se vocês estão vendo.
Não, então, mas isso é depois que você já fez o algoritmo, mas no, assim, quanto que isso interfere no processo de fazer o algoritmo, entendeu? É, o quanto que a gente tem que se preocupar com isso enquanto está fazendo. Porque para mim, às vezes, parece que é uma picuinha humana de meio de orgulho humano, assim, de falar, ah, eu quero saber o que que essa máquina está fazendo. Não admito que ele vai aprender sem eu colocar meu dedo lá, minha sabedoria, minha inteligência. A máquina, eu preciso fazer e tal. E uma das picuinhas que o pessoal tem, essa coisa do black box, eu acho que tem uma parte que é séria e que está vindo, mas eu acho que tem um pouco que é implicância também, de a gente está perdendo espaço, assim, para a máquina e tal. Eu Eu não teria uns sei. comentários para fazer também, comentários assim, só de curiosidade assim também, né? É, acho que tem bem isso, esse artigo que o Fernando compartilhou, né, da Shannon Valor, que ela fala sobre a inteligência artificial e automação da sabedoria. É bem interessante porque ela toca exatamente nessa questão, né? Aí, colocando assim, né, algumas decisões nas mãos da máquina. Acho que a caixa preta não quer dizer que, pelo menos no Latour, né, isso. Não quer dizer que a gente não consegue entender o que é, mas que muitas vezes a gente constrói uma coisa e ela vai. É, você não entende, muitas vezes você não entende depois, ou outras pessoas que estão usando não entendem, né? Então ele cita o exemplo da câmera, né? Da Kodak, então, por exemplo, lá que você pega e depois quem projetou com certeza sabe, né? Mas muitas vezes as pessoas vão olhar, não vão saber como funciona aquilo. Mesmo um fotógrafo, assim, excelente, o cara é excelente fotógrafo, ele tira foto ali, mas ele não sabe como que funciona, né, aquela máquina. E também tem outra coisa que é que a gente vai colocando, às vezes, os algoritmos, no caso, né, e muitas pessoas que fazem algoritmos, elas falam isso, né, que eles retornam o resultado, mas eles não sabem como que aquele resultado foi alcançado. Por exemplo, digamos, o Facebook, né, ou qualquer rede social, eles pegam e constroem o algoritmo para você estar cada vez mais engajado, né, ali naquela rede social. Mas, de repente, se produz algum resultado ali, né, ou é apontado, e as pessoas não sabem como assim que isso foi, né? Então, tem aquela questão dos bias, né, por exemplo, ou do algoritmo que é preconceituoso, digamos, né? Assim, os caras não sabem como que o algoritmo foi preconceituoso, né? A gente não projetou ele para ser dessa forma, né? Então tem essas questões. E é uma questão que é interessante, que é que a gente vai, então a gente tem um resultado desejado. A gente imagina que a gente saiba exatamente o que a gente quer, né? E aí a gente pega e projeta esse algoritmo para atingir aquele resultado. Mas a gente vai descobrindo no caminho, ou depois, que a gente, na verdade, não sabia exatamente onde a gente queria chegar, né? Então tem um cara lá que ele fala que a gente está vivendo, às vezes, numa regulação algorítmica, né? Em que tudo a gente vai colocando os algoritmos para decidir e para regular tudo. E então, por exemplo, na saúde, a gente vai coletando os dados na saúde, então a gente pode usar esses dados no futuro para as pessoas exatamente fazerem o projeto, entrarem num programa, né, fazerem um, como chama disso, coisa de saúde, né, entrar lá e fazer, assinar lá fugiu Seguro. o nome agora, um plano de saúde, exatamente, você já tem Um todos os plano, né? coletados de anos, né, que você tem lá do seu relógio, seu smartwatch, você entra lá, então, né, então, isso facilita, mas aí você vê outras complicações, né, que isso pode surgir. Eu estava interessante que você citou, David, o Isaac Asimov, né, e é bem interessante porque o Asimov, ele é bem pessimista, é bem otimista, né, com os robôs. Eu acabei de ler Sim. O Robô, né, ele é bem otimista. Aí numa parte ele fala uma coisa que bem que você tocou, assim, sobre essa questão de se a máquina sabe tudo ou não. É bem legal, ó. Vou ler aqui uma passagem que eles num dos contos aqui. Tá falando assim: meu caro Bierle, vejo que o senhor se baseia instintivamente em um grande erro, ou de que a máquina sabe tudo. Deixe-me criar um caso da minha experiência pessoal. A indústria do algodão envolve compradores experientes para adquirir algodão. O procedimento adotado por eles é puxar um tufo de algodão de um fardo aleatório de determinado lote. Bom, enfim, aí eles vão apalpam o algodão, vão testando, né? Então eles vão testando uma coisa assim que
você não consegue explicar, o cara ali que conhece o algodão, ele não consegue explicar como que ele sabe, né, se o algodão é bom ou não, a qualidade. Ele puxa um tufo ali, ele vai testando com a mão, vai cheirando e tal. Então ele tem esse, ele sabe exatamente, ele sabe, né, como se aquele algodão é bom ou não, mas ele não sabe explicar para uma pessoa. Deixa eu te treinar nisso, em como você definir se o algodão é bom ou não. Ele não sabe explicar isso. É o que a gente fala, assim, do que o Michael Pollan fala, né, o conhecimento tácito, que você sabe aquela coisa, mas você não sabe explicar como fazer aquela coisa, né? Eu não sei explicar como andar, eu sei andar de bicicleta, mas eu não sei explicar como andar, como que eu ando de bicicleta. Eu não consigo pôr isso em formulações, né? Então, daí ele continua aqui e fala, terminando aqui, né? No final das contas, a máquina é apenas uma ferramenta que pode ajudar a humanidade a progredir mais rápido ao tirar das suas costas o peso dos cálculos e das interpretações. A tarefa do cérebro humano continua sendo a que sempre foi: descobrir novos dados a serem analisados e inventar novos conceitos a serem testados. Eu achei bem interessante essa discussão que ele coloca, um cara bem otimista, ele coloca exatamente esse questionamento aí, né? Se os robôs, a inteligência artificial, né, elas sabem tudo, né? Elas têm a sabedoria. Acho bem, bem legal esse debate. Mas só um comentário, só uma resposta bem rápida sobre essa coisa da caixa preta. O quanto que o ser humano também não é uma caixa preta? Tipo, meu vizinho pode ser preconceituoso, eu não sei explicar isso também. É, a gente tem, o cérebro humano não é uma caixa branca? Tipo, eu acho que não. É, eu Por que que a acho. gente quer que o computador seja Até quando você fala sobre as suas... de conhecimento tácito, né? Porque o conhecimento tácito é isso, o cara ele sabe, mas ele não sabe explicar por quê, né? É, eu esqueci, exatamente nessa linha, uma provocação que eu queria fazer para o Luiz Adriano é o seguinte: será que a gente precisa saber, de fato? Então, será que, por exemplo, eu estou usando um computador aqui, né? Ele tem um processamento aqui. Eu não sei exatamente como é que é, mas eu não preciso saber nem quero saber, entendeu? Então, eu acho que existe esse nível também, porque não é possível a gente saber tudo como a gente usa uma máquina, usa alguma coisa, um algoritmo, a gente não é possível, é impossível humanamente a gente saber, e a gente às vezes não quer saber. A gente é, aí eu, talvez a questão seja o seguinte, né? A capacidade das pessoas de fazer boas escolhas daquilo que eles querem saber. Algumas coisas a gente tem que saber por que que a gente está usando, como que aquilo é feito, né? E também existe um nível de relação de confiança, né? Então, por exemplo, vou dar um exemplo da economia, né? Você tem lá os analistas de investimento. Eles usam lá metodologias para analisar os dados e para fazer recomendações de investimento para os seus clientes, né? Existem clientes que querem saber com detalhes qual que é o método que o sujeito está usando para poder fazer aquela remuneração. Tem gente que não quer, ele só quer saber aquela remuneração, porque ele tem um nível de confiança, ele confia naquele caso, e ele não quer saber, ele não quer, ou porque ele não tem tempo, ele não precisa, ele está errado, ou não está. Eu acho que é difícil você julgar nesse nível. Então, agora, claro, se todo um grupo de pessoas que recebe análise desse cara não está interessado em saber, é claro que se você joga esse sujeito também numa situação moral delicada, que em algum momento ele pode, de fato, usar aquela caixa preta de uma maneira inconveniente, né? Então, assim, está num nível meio de confiança, num nível moral, num nível de escolhas, de valores da sociedade também, né? A caixa preta nem, não necessariamente precisa ser descoberta por todos, né? Não sei. É, eu acho que tudo gira em torno da questão da confiança mesmo, né? Só para caminhar para o fim, que acho que assim, sem confiança não tem como fazer nada. A gente está vendo isso agora na questão da pandemia, né? A gente não tem como confiar que o cara está fazendo o negócio direito, você fica boiando, aí você não tem como fazer nada no meio de uma doença aí que está lastrando, né? Eu só não sei, assim, porque a imagem que veio na minha cabeça, né, é que às vezes me soa com a IA, com o machine learning. Me parece, porque assim, mesmo nesses casos que você citou, né, de que a pessoa ela não quer saber, ela confia, mas ela pode parar, tirar um dia, por exemplo, e correr atrás da informação, e pesquisar, e ler o artigo, e se informar, e discutir. Acho que com a maioria dos resultados científicos, tem esse ideal de transparência científica, né, de que, assim, de fato, nem todo mundo vai conseguir ir lá e verificar, né? Agora, acho que com a IA já fica um pouco mais difícil. E talvez, assim, eu não sei, às vezes me soa como se o critério da IA fosse assim, é como se ela fosse
a imagem que me vem é até um Deus lá, e eu vou servir ele direitinho, eu vou dar o meu sacrifício correto para ele, e ele vai fazer sempre o melhor para mim, porque eu dei o sacrifício certo. Então, assim, como é que eu vou saber se esse Deus em quem eu estou confiando, ele é um Deus que quer o meu bem ou ele é um Deus que quer o meu mal, né? Principalmente quando a gente vê algumas repercussões, por exemplo, que a Kate O'Neill levanta, né? De IA reforçando, por exemplo, tendências racistas, né? Por quê? Porque o cara, na hora de programar, ele quis maximizar a utilidade econômica, e aí a sociedade já tem todo um esquema racista, e a IA reforçou aquilo, né? Agora, como é que a gente vai saber, como é que a gente vai antecipar que a IA vai chegar nesse ponto? E aí, assim, é por isso que às vezes eu não me convenço simplesmente falar assim, ah, é só a gente programar direitinho, é só a gente não errar o software, é só a gente usar a metodologia correta que o resultado daquilo vai ser bom para a gente. Eu acho que essa garantia não está feita, sabe? É, mas ao mesmo tempo, eu acho que a questão também é, ao mesmo tempo, querer que todas as pessoas saibam como que é. Não é possível, né? Ela é uma acho que não é essa questão. Eu acho que é quem está fazendo isso, eu acho, né? Quem está usando. Alimentando a máquina, digamos, é saber. Acho que a preocupação do Fernando, quando ele já falou outros lugares, né, até do doutorado dele, né, até essa insatisfação é que as próprias pessoas que estão fazendo não sabiam que estavam fazendo direito, assim, né, não sabe. Eu posso ser bem sincero com vocês? A publicação do meu doutorado, que eu publiquei na revista, se você chegar assim, Fernando, você está bem convicto que você fez a coisa direitinho? Tudo bem, ninguém tem convicção 100%, mas assim, eu acho que eu não dou nem um 70%, para falar a verdade. Porque o meu orientador falou, não, vai, dá certo. O revisor falou, não, beleza, mas eu nem sei se o revisor entendeu o que eu fiz. Né? Talvez assim, talvez nem seja errado, mas talvez não seja nem útil. Mas, assim, eu acho que o resumo da coisa, para mim, é confiança. Eu já vim pensando nisso há algum tempo mesmo. E daí, para a questão confiança, você tem... já sente ligado à questão da autoridade também. Eu acho que a grande discussão aqui é que você confia em quem tem mais autoridade, né? A maior autoridade, a maior confiança que você tem. E a questão que é quanto de autoridade a gente tem que dar para a máquina, né? Quais critérios que a gente vai dar para dar mais ou menos autoridade para ela. Eu estou curioso para ver qual que é a perspectiva cristã disso, assim. Eu tenho algumas hipóteses e tal, mas gostaria de ouvir, não hoje, né? Mas ao longo das reuniões de vocês. Mas eu acho que essa aqui é a questão, assim, porque a gente está tirando... Acho que o que tem de novo aqui, que é todos esses problemas de reprodutibilidade, de imprevisibilidade e tal, eu diria que isso já existia antes. Acho que o que tem novo é a máquina assumindo um papel não só de instrumento, mas de agente, que fica ou de igual para igual, às vezes até acima da gente, né? Então, que é esse grande autoridade da máquina, né? E como agente social. E daí isso tem vários problemas e várias questões, principalmente por causa da questão da confiança, né? E é engraçado como, na verdade, no meu grupo de pesquisa do doutorado, a gente chegou a pesquisar algumas coisas disso, justamente sobre confiança em máquinas. E uma coisa muito curiosa é que a gente tem duplo standard, como é que fala? Duplo padrão, né? Com a máquina ou com pessoas. Exemplo clássico é o do GPS, assim, né? Tipo, o GPS funciona bem 99% das vezes, mas teve um dia que ele te levou para uma estrada de terra, sem saída, não sei o quê. Daí você fala, putz, esse negócio funciona, é uma porcaria isso, eu não confio nessa máquina. Ele já me perdeu e tal. Enquanto que, tipo, quantas vezes você já pediu direção para as pessoas na rua e o cara te falou um negócio tudo errado. Mas isso você continua, ou nos relacionamentos humanos, né, as pessoas te traem muito mais. Nossa tolerância à traição, por exemplo, com pessoas... Daí, o pessoal estudava confiança e perdão também, né? Essa capacidade é muito diferente o jeito que a gente perdoa a máquina do jeito que a gente perdoa... Quer dizer, a gente não perdoa a máquina. Se tá, ah, isso aqui é uma porcaria, isso aqui não funciona. A gente fica com estigma bem mais rápido. Então, eu acho que passa por isso, assim, confiança e autoridade, assim. Acho que são duas coisas que a gente precisa explorar bastante também. Show. Legal. Um livrinho, né? Foi bem... Exatamente. Quem não tiver aí no grupo... Você está lá no grupo? Marcos está lá. Vocês estão lá no grupo da BC2? Eu entrei essa semana. Tá. Legal. Então, a gente pode até continuar o papo lá, né? Coloca lá e podemos continuar. Bem,
bem instigante. É um tema gigante, né? Um tema absurdo, né? De tanta coisa que tem para a gente pensar, né? Mas é um tema fundamental para a gente pensar, né? Os cristãos, realmente, nós temos que pensar, e a gente pode propor soluções, né? Tem muita gente da computação ali no grupo, isso é bem legal, né? Que a gente pode realmente pensar. Né? Precisamos pensar e propor soluções aí, né? Ideias. É, a ideia é motivar, a ideia é levar, ó, pessoal, vamos ver, que tem coisa aí. É, exatamente. É, e é legal, assim, né? Por exemplo, o Marcos trouxe ali a ideia da economia também, isso é legal, né? Que, tipo, eu falei do pessoal da computação, mas tem gente de outras áreas também pensando, né? Então, da área da economia, eu sou das humanas, então a gente junta, né? E vai pensando, né? Juntando a sabedoria comum aí, né? O conhecimento aí comum do pessoal. Então, a gente fica por aqui hoje, né? Vai ficar gravado, deixa eu conseguir gravar e deu tudo certo. Depois posto lá e posto o link, tá bom? E a gente continua, então... Os papos aí no grupo. Um bom final de semana para todo mundo. Bem legal a participação. Bem legal. Obrigado aí, Fernando, por trazer também. Foi muito legal. Muito massa tua palestra e tua fala. Beleza, gente? Então, até mais para todos. Bom final de semana. Falou, gente.